Aí, good boy. Aí, ó. Tá vendo, ó? Ele mantém. Ganhou, briga, pegou, largou. E ó, cadê o tio? Cadê o outro? Boa, boa. Yará! Vamos pegar do Willo? Vamos pegar do Dilo? Manaus, você me encanta com suas águas do Rio Negro. Essa eu inventei, mas é isso mesmo. Encanta mesmo. 3 dias de viagem. Chegando no dia 9, nós navegamos 10, 11 e 12 de março a bordo de um barco como esse aqui, pelo Rio Negro. Suave. Aquele ventinho fresco, aquele rio gostoso e acolhedor, onde nós vamos conhecer essas criaturas mágicas, os botos vermelhos que vão passar no meio das suas pernas, o famoso boto rosa. Nós vamos dançar com etnias indígenas raiz de verdade. Uma viagem emocionante, cultural, maravilhosa. Você pode trazer o seu filho, o seu neto, de 4 anos até 80 anos de idade. É uma viagem que acomoda aqui e eu quero ser o seu guia. Topa, as vagas são limitadas. Vocês vão falar com a Dani. Na descrição do vídeo tem todas as informações. Vem comigo, deixa eu ser o seu guia pela Amazônia. Quem diria, né? Quem diria? Hein, Amora? Quem diria que o Dilo ia ser esse cachorro, meu, esse magrelão que... Cara, se abriu uma surpresa pra mim, né? A gente acha que alguns cachorros vão fazer uma defesa e proteção e... E esse não, esse não pode. O que vocês podem é esse aqui, ó. Esse vocês podem. Esse aqui que a gente usa, cachorro forte, é realmente um suplemento top. Tem que suplementar. E não importa se dá. Eu aqui dou uma baita de uma ração top, mas suplementação você gosta, né? Ele é gostoso. A suplementação é fundamental, né, mano? Você é tão linda, tão linda, tão linda. Você sabe o que ele chama Dilo? Porque o meu primeiro cachorro chamava-se Dilo, que, claro, não está mais vivo, porque, infelizmente, esses cachorros vivem muito pouco tempo. O Dilo, ele se mostrou um cachorro fora do comum nessa... Quer dizer, fora do comum. Ele fez aquilo que a gente deveria esperar de um pastor alemão. É bem-vindo à Casa dos Bichos. Hoje a gente vai passar numa segunda fase com o Dilo. Quem assistiu, quem está seguindo essa... toda essa história nossa de adestramento aqui para proteção e guarda. Espero que vocês estejam gostando, porque a gente aprende um monte, eu tô aprendendo um monte. E esse cara aqui, ele se tornou... Ele já veio adulto para mim também aqui, né? Um vizinho meu que me deu ele. Ele se tornou um cachorro, não sei, também desde que a gente começou assim, ele tá... Ai. Ele tá diferente, ele tá mais carinhoso também, eu não sei, cara. Mas ele se mostrou extremamente apto pra proteção e guarda. Nós vamos fazer hoje uma segunda rodada e vamos botar ele pra morder hoje. Hoje ele vai pegar firme, né, Dilo? Nós vamos botar você pra morder. Então já vai deixando seu like, verifica se você tá inscrito no nosso canal aqui da Casa dos Bichos. Por favor, se inscreva. Ajuda nós muito, cara. Primeiro que é assim, satisfação pessoal, eu quero receber uma placa. Ajuda eu a receber uma placa. É isso, eu quero receber essa placa. Então se inscreve se você não está inscrito. Compartilhe, tá, esse conteúdo. E é isso, vamos ver o pau moer agora. Gente, agora é o seguinte, quem vai vir agora é o Dilo. Ele é o cachorro do segundo time. Essa também é a segunda sessão dele. Os equipamentos que eu vou utilizar, como é um cachorro que abriu um pouco os impulsos de caça e presa, eu vou ativar ele novamente com esse brinquedo. E depois eu já vou começar com esse material, que é o manguinho, onde ele já vai começar a fazer uma mordida. Esperamos que ele comece a fazer uma mordida já numa forma mais pessoal, com equipamento em mim. Novamente utilizando o chicote, lembrando que o chicote é para chamar a atenção do cachorro, ou na fase do estalo, ou na fase do toque físico, e um protetor de braço. Se o Dilo tiver demonstrar uma mordida muito forte, eu vou sentir menos a mordida dele aqui no meu braço e eu vou conseguir tirar e deixar ele ganhar o brinquedo, o prêmio dele, de uma forma mais fácil, porque o manguinho ele acaba escorregando. Então vamos tentar utilizar esses equipamentos no meio do caminho. Se ele demonstrar que precisa de algo diferente, eu trouxe mais alguns ali e a gente vai modificando. Lembrando que não dá para ser exato antes do cachorro estar na sua frente, a gente não sabe o que vai acontecer. Vamos pro pau, vamos ver o que vai rolar. Pode segurar, da forma que você tá aí tá legal. Dilo. Ó, vou lembrar ele, vou ativar os estímulos de caça, ó. Ó o tipo do cachorro, como é que fica, ó.
Não vou deixar ele morder. Só se ele pegar sem querer. Se ele pegar, ele ganha. Sorte dele. Azar meu, perdi. E vou tentar deixar ele mais com mais vontade para um outro equipamento, ó. Aí, segura ele aí agora. Brinca com ele. Boa, boa, garoto, boa. Ele tombou para trás? Não. Fica com ele em cima do equipamento, que nem eu. Não deixa, só em cima. Ele pegou, ele acha que é dele. Vou tentar ativar a defesa. Boa, é dele. Garoto. Boa, Dino. Agora ele já focou um pouco em mim. Cuidado comigo. Olha a diferença do peitoral, cara. Kleber, ele ganhou. Brinca com ele. Boa, Dino, vem. Vamos, Dino. Ah, não. Volta aqui. Acertou. Era pra você levar um pouquinho se ele manter, se ele tivesse mantido a mordida. Mas tudo bem. Agora, como ele já costumou morder isso aqui, ó. Cardio. Sentiu. Pegou e soltou. É. Agrada ele um pouquinho. Boa, Dino. Tudo bem? Cansou, né? Até eu respirar. Boa, Dino. Então, o que aconteceu? Como ele estava muito seguro na mordida, e eu dei uma carga de pressão grande na pressão de mordida, eu me senti à vontade para dar uma carga de pressão com o bastão em cima. Toquei na guia, ele sentiu. Foi uma imprudência minha, um erro de leitura. Segunda sessão desse cachorro, eu poderia ter reservado esse toque para a hora que ele tivesse mais à vontade e mais evoluído. Mas acontece. Mas vale a pena dizer, esse bastão é muito mais teatro do que agressão mesmo. Dá no Ronaldo aí. Ele é acolchoado. Vê, Ronaldo. No lombo. Ele é acolchoado e flexível. Isso aqui é para você ir dessensibilizando o cachorro para num futuro, se ele precisar utilizar essa dessensibilização, ele não se importar com algo que toque ele nessa forma, fazendo esse movimento. Salientando que dessa vez, inicialmente, toquei na guia. Futuramente, quando esse cachorro estiver mais forte emocionalmente, mordendo melhor e mais seguro, eu vou tocar nele. Mas também, já teve muita evolução. Bom, a gente pegar o outro vídeo. Volta no outro vídeo, aqui no canal, para você ver como a postura do cachorro, o equipamento, todo o contexto corporal desse cachorro no vídeo anterior e nesse vídeo tá muito diferente. Você foi fundo, hein? Ó, bocona cheia. Agora eu vou deixar pra ele, que ele tá meio inseguro em manter o brinquedo na boca, ó. Olha lá, pode olhar a cara do cachorro, já tá ó, bem mais focado, né? Antes ele ficava meio perdidão. Só de não estar com aquela coleira e tá com o material certo, o cachorro aproveita muito mais. Eu vou e mudar adaptado. Um pouco aqui, ó. E muito bem adaptado pro Adriano. Duas mãos na guia, meio de guia. Ó, eu vou mudar a forma do equipamento, porque eu percebi que ele sentiu, ó. Então eu vou deixar mais jogo, mais caça, do que a coisa pessoal e defesa, tá? Ah. Ó, eu ia tentar encaixar a mão por aqui, só que eu não vou conseguir. A boca dele encheu muito, ó. Aí. Agora a brincadeira. Aí, ó. Ó que legal. É aí onde o cachorro curte, ó. Fica tenso aí, tensiona a guia pra você. Puxa, puxa, puxa. Ai, perdi. Vamos de novo. Você puxa pra você, tá, Adriano? É um cabo de guerra. A ideia é ele ganhar esse cabo de guerra aí. Ó. Vamos fazer ele corrigir a mordida, ó. Espera. Aê, ó. Puxa, puxa. Puxa, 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 puxa. Ganhou. Boa, Dino. Boa. Largou. Não quis mais, ó. Por que que o dog tá pegando e cuspindo? Pegando e cuspindo.
Tem cães. Quando... Calma. Respira. Fazer respira. O yoga. Respira. Enquanto ele respira, deixa o seu like, se inscreve no canal, aciona o sininho para ser lembrado desses vídeos. Deixa o seu comentário é muito importante, isso aí não custa nada, é zero centavos pra você clicar lá e curtir a gente, que pra gente é muito importante, tá bom? Tem cães que quando é ativado os impulsos de caça e presa, eles têm prazer maior em perseguir. Tem outros que têm prazer maior em capturar. Tem outro que tem prazer maior em jogar com a presa. Ele não tem prazer em... possuir a presa após morta. Você vê que ele pega enquanto tem movimento e larga, né? Ele é um cachorro desse. Ele pega, a presa tá morta, não tem mais atração, ele gospe e olha pra mim pedindo, ô tio, e aí cadê o outro brinquedo? Cadê mais? Cadê outra presa? Agora tem cachorro que quando pega e ganha, ele sai desfilando, é o troféu dele. Isso é mais bem quisto no nosso meio. A gente busca mais essa conduta. Agora, o Dilo, como vai ser para a guarda residencial, a gente não vai se importar muito com isso. A gente só quer trabalhar a mordida e depois, daqui muitas sessões, mostrar para ele que essa técnica de mordida que ele aprendeu, ele vai ter que utilizar com o agressor na real. É verdade. Tá? Então vamos ver. Chuta para mim, Adriano. Seu vestindo agora, vamos pro pessoal. Aí, aí, garoto, não deixa não, ele vem no meu nariz, cara. Aí, good boy. Aí, ó, tá vendo? Ó, ele mantém. Ganhou, briga, pegou, largou. E ó, cadê o tio? Cadê o outro? Boa, boa. Yará, vamos pegar do Willo? Vamos pegar do Dilo? Ó, não, é meu, cara. É meu? É seu, Dilo? É seu? Aí, garoto! De quem que é? É meu, eu vou pegar. Good boy! Good boy! Good boy! Dilo! Aí! Ó como a gente faz ele começar a manter a posse, ó. Eu mantenho a caça viva. Tudo é uma brincadeira, né? É. É bem legal a gente sempre frisar isso, que apesar de usar alguns drives, né, o drive de caça, o drive de defesa, tudo a gente vai fazer num jeito de brincadeira. Ah, Dilo. Né? Porque ele largava a brincadeira de perder a caça, tá colocando a perder mais. E aí vai, isso aí a gente vai cada vez, sempre dando no tempo do cachorro. Ó que legal, Ronaldo. Já tá morto e ele continua mordendo, ó. É. Ó, viva, tá reavivando a caça. Morta. Viva, morta. Viva, morta. Viva. Brincou. Segura e leva ele. Que já deu pra ele. Tó, tó. Aí. Bora, Dino. Boa. Boa, Dino. Boa.